Oi, gente, tudo bem com vocês, queridos? Tô aqui de volta para mais um vídeo aqui no YouTube. Eu tô pronta pra sair de casa, por isso que eu vou estar enrolado desse jeito. Então relevem, tá? Que eu tô igual a Joelma do Calypso. E eu vim contar pra vocês a minha experiência com Botox. O Botox é um produto que, na verdade, o nome é toxina botulínica e a marca é Botox. É tipo o cotonete, sabe? É uma haste flexível, mas a marca é cotonete. É mais ou menos isso. E muita gente tem muito preconceito com Botox, porque as pessoas não sabem, na verdade, o que significa e o que é, e associam o Botox a você ficar com a cara toda esticada, como se você fosse uma velha, um maracujá de gaveta, e no dia seguinte você tá com a cara toda esticada. Basicamente não é isso. Muita gente fala, ah, a Anitta botou Botox na boca. Não, gente, não é Botox que ela botou na boca. São coisas completamente diferentes. O Botox, ele não tem a função de preencher, ou seja, quando a gente preenche o bigode chinês, ou a olheira funda, ou alguma marca de cicatriz, ou boca, ou queixo, maxilar, a gente usa o ácido hialurônico, mas isso aí é assunto para um outro vídeo. O Botox, ele não tem essa função de preencher. O Botox, ele tem a função de paralisar os músculos. Então, onde você pode aplicar Botox? Em vários lugares, né? Tem neném, inclusive, que aplica o Botox na cabeça, porque a criança nasce com algum problema de dor de cabeça. Você pode aplicar o Botox no maxilar para você evitar que você fique mordendo. Cala a boca, demônio! Ai, tô interrompendo essa gravação toda hora, que aqui em casa tá um evento. Um monte de gente gritando nesse caralho. O Botox também pode ser aplicado na mandíbula para você parar de morder os seus dentes, tipo bruxismo, sabe? Essa doença que algumas pessoas têm, é uma coisa super comum. Não sei se pode ser uma doença, mas uma síndrome, sei lá. Mas ele pode resolver esse problema também. Ele pode resolver enxaqueca, se aplicado na testa. E ele também pode ser para fins estéticos, que foi o meu caso. Eu apliquei em toda a testa e apliquei aqui na lateral dos olhos para paralisar essa área e você não fazer ruga. Por exemplo, quando eu sorria, fazia já o pé de galinha aqui. E quando eu levantava a sobrancelha, ele fazia as linhas de expressões da testa. E eu já tava ficando com linhas de expressões aqui, tendo 26 anos, né? 27, porque ontem foi meu aniversário. Então, eu apliquei em toda essa região para paralisar a minha testa. Então, eu não consigo mais movimentar a testa fazendo ruga. Quando eu levanto, eu só levanto assim. Mexe muito pouco a testa. E é um procedimento que é super rápido, indolor. Eu não senti dor alguma. Não tomei anestesia nem nada. Vocês vão ver o vídeo depois. E ele dura aproximadamente no organismo 6 meses. Então aí de 6 em 6 meses você tem que reaplicar o produto. O preço varia entre R$ 1.000 até 3.000, dependendo de onde você faça. Eu fiz o meu na clínica da doutora Vanessa Ávila. O Instagram deles e o Facebook vai estar passando aqui e aqui no box de informação. Inclusive, se você entrar em contato com eles e disser que é meu seguidor, você vai ganhar um desconto em qualquer tratamento de estética, seja depilação a laser. Laser de CO2 fracionado no rosto, que foi o vídeo que eu fiz. Inclusive, se você ainda não viu, vai estar passando aqui no card o vídeo do CO2 fracionado. E se você também disser que é meu seguidor, você tem a primeira consulta grátis, que é a avaliação. Isso é muito bacana. E lá eles fazem depilação a laser, eles fazem também limpeza de pele, eles fazem peeling químico, peeling físico. Ele não tem efeito imediato. Depois que eu fiz, eu fiquei mais ou menos uns 6 ou 7 dias sem ver efeito nenhum. E aí sim. Nossa, tem um cabelo aqui. E aí sim começou a fazer efeito na minha testa e aqui nos cantinhos, né? Ele demorou mais ou menos aí uns 7, 8 dias para funcionar. Então é isso, fiquem agora com o vídeo da aplicação. Se você não gosta de coisa de agulha, esses negócios, pula o vídeo mais pra frente, tá? Nossa, a testa é tão dura, ele se não chega a encostar no osso, né? Não, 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 isso não. A impressão que tem. Uma gazinha pra mim, um banho. Gaze. Tem a impressão que dá que vai chegar na. Não, a gente pinça o músculo. Entendeu? Obrigada.
então é isso, gente. Esse foi o vídeo aí do Botox. E esse aqui é o resultado. É, eu fiz um outro take também, sem maquiagem, pra vocês verem 100% como ficou, né? Ficou assim, eu super amei o resultado. Muito obrigado, doutora Vanessa Ávila e o pessoal da clínica por vocês serem tão legais comigo e essa parceria maravilhosa. Sim, o Botox é uma coisa que eu com certeza vou fazer de novo, porque além de não doer nada, ele é maravilhoso, né? Só é caro, mas é caro porque o produto é caro, né, gente? É importado e tal, enfim. Mas eu achei que vale super a pena, porque a pele realmente fica outra coisa. E pra mim, que trabalho com a minha imagem, é super importante, né? A maioria, se não todos os artistas fazem esse procedimento de Botox. Imagina, a Eliana lá, toda belíssima, com 74 anos, né, querida? É. Tu acha que aquela cara dela é o quê? É Botox, amor. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários que eu vou responder pra vocês. Não deixe de se inscrever no canal, deixar um like nesse vídeo. E também curtir a página da Vanessa Ávila no Facebook e seguir eles no Instagram. E ah, antes que você fale, ah, você tá muito nada, não precisa de Botox. Gente, Botox é uma coisa para prevenção de ruga. É, ele previne a ruga. Então, antes que você fique com ruga, é como você tem que fazer o procedimento de Botox. Porque ele vai paralisar a tua testa, evitando que você faça aquela ruga de movimento. Então, você tem que fazer isso quanto antes não ter ruga, né? O indicado, você não tem contraindicação de você fazer com idade, né? Geralmente acima dos 18 é bom fazer. Para fins estéticos, óbvio. Ideal você começar com seus 25, 26, 27 anos para você evitar que fique com ruga com 30 anos. Claro, quem se importa com isso, né, gente? Se você não se importa com isso, ó, um beijo, cada um tem a sua opinião, né, querida? Então é isso, gente. Obrigado por ter assistido esse vídeo. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.